Olá galerinha, tudo bem com vocês? Vocês também coloquem aí nos comentários se vai aparecer aqui pra vocês. Se não tiver, tudo bem. Então gente, hoje eu vim fazendo um vídeo de várias coisas. A primeira coisa vai ser eu vou mostrar um potinho aqui, ó. Lindinho, gente. Aqui, com a minha alucinatura. E eu vou mostrar pra vocês. Tem uma doença de muito bom, gente. Tem um esmalte. Não é esmalte, gente, é um negócio de ouvir. Tem umas 3 tintas. Pra vocês verem. Uma começando. Tem mais uma possibilidade, mas não sei se vocês vão poder ver. Tem várias. Temos um patinho também, com daquelas mini, daquelas areias. Cinética e areia. De lime code. Gente, a minha lime code foi essa. E eu vou ensinar pra vocês a fazer lime. E vocês já sabem fazer igual, né, gente? Que claro, todo mundo sabe. Vou pegar aqui no meu pote. Tem lime. Ela tem que estar meio gordinha. Mas não tanto, a gente não vai conseguir fazer, né, gente, o repete na receita. Gente, essas pequenas coisas que vocês verem não é assim, tá? Um gelinho que minha preta tá brincando e aí aconteceu. Aqui, ó, você tá vamos vou pegar a perna do cuidado, você sabe do tamanho que eu quero mostrar no pote. Como eu já tenho um não gosto muito de eu vou pegar um pedacinho desse também. Mas aí vocês vão me tentar, assim, mostrar na consistência que elas têm que estar. E ela não pode ter muita bolinha, senão não vai dar certo. Então, caso eu for ter muita bolinha, tire alguma. Porque senão não vai dar certo a receita. Eu já fiz com muito bolinha, não presta. Gente, é interessante que todo mundo tem na sua casa. Se vocês fazem slime, tem na sua vida. Se vocês não fazem, eu acho que não tem. Gente, então, as slime aqui, ó. Peraí. Tirar a pomba de dentro, peraí. Então, eu já tirei o necessário e ela vai ficar assim, ó. Só que eu não aqui, ó. Gente, eu vou falar um pouquinho mais alto agora, tá? E olha aqui, gente, já tá nessa consistência aqui, ó. Meia durinha, assim, ó. Consistência de boa. Que você coloca bem, mas fica meia durinha. Peraí, gente. Ah, o patinho mesmo. Então, gente, aqui ela tá assim, ó. Ela tá assim. Que dá pra esticar bastante. Dá pra esticar. Dá pra ela ficar bem assim, bem molenga, bem pesada. Por isso que ela vai ficar meio dura, porque senão ela vai ficar muito mole e não vai pesar. Já começou, vocês vão pegar uma mistura aí. Glitter e nada. O meu só tá no patinho de esmalte, mas não é esmalte. Foi uns negócios que eu coloquei. Vou furar com o negocinho de esmalte. Vou deitar aqui ó, a mistura e vou furando. Gente, eu vou tentar gravar pra vocês o que eu tô fazendo. Ai, sério, Vitor? E quando é que você vai comprar? Que eu tô com vontade de comer. Se eu pagasse, acho que eu ia deixar pra você ainda. Parei. Ah, eu vou lembrar disso. Não, se eu vou ter que pagar de qualquer Peraí, jeito, gente. melhor consumir o produto todo. Você não paga uma coisa pra comer só metade? Pronto, gente. Continua pegando. Ah, tô suave. É uns R$2 uma porção. Ah, que mentira. Eu sei que eu quero logo, eu tô com vontade de comer. Acho que dá pra ver, gente. Acho que dá Tem pra uns ver. 2 meses.
Aí quando eu como, É por isso que eu guardei, porque eu queria comer na hora que me desse vontade. Por isso que eu guardei, sabe? Mas aí vão intrometido. só na falta. Ainda não sei se tá bom, por causa que tô sem a predição. Hoje é gravando assim. Ah, o cara se joga sozinho. E ainda de galeto, hein? Galeto nada, era calabresa. Não, Veio eu tacar. quero de Não, galeto. eu vou comprar o que eu comi. Aqui, ó, gente, tá? Vou continuar aqui mostrando pra vocês, tá? Você quer que eu vá aonde? Na Bahia comprar um negócio de Não, galeto? Vitor, ali na Silvana tem de galeto. Tem, mas não foi desse Tem que eu ouvir. Gente, não liga nos meus barulhos, tá? Guarda, isso é uma mesa. Eu sei, mano. Não parece. É que eu tô batendo o potinho de esmalte. Tentei tirar esse resto, mas não tá saindo. Tem que tirar pincel. Já que é ao pé da letra, então tu vai ter que comprar lá em Suzano. Não, Ué, não é ao pé da letra? eu falei Tchau, isso. gente, eu tô Ah, continuando Falei que aqui, eu vou tá? comprar o que eu comi. Eu não comi lá em Suzano. Aqui, prontinho. Agora vamos. Vocês verem que ela vai ficar com uma consistência. Aqui, com essa mistura, ela já vai ficar meio mole. Vocês esticam. Vou pegar um pouco das areias cinéticas. Se você não tem, é só colocar areia cinética. Ou se vocês não têm areia cinética, coloca um pedacinho Incomoda com tudo, desse enfim. negócio aqui, ó. Desse slime de cor. Se você não tiver, você tem que usar areia, mas eu não recomendo muito. Café. Então, gente, agora que eu já gravei o que eu estava fazendo, gravar aqui eu misturando com um pedaço daquela slime. Não faz brilho, tá, gente? Não faz brilho. A slime é importante que ela não faça clique. Eu acho que butter. Não sei. O slime que não faça clique. Pegar esse pedacinho e esticar, ó. Isso. Porque tem gente que não tem bolinha. Coisa, a gente vai continuar a fazer aqui, gente. Quiseram no preço. E se vocês não tiverem nada dos ingredientes, falem aí que eu vou caçar, fazer, procurar para poder ensinar a vocês como fazer sem slime candy, sem esse tipo de coisa. E vou misturar. Aqui, gente. Ei, amor. Ô, amor, Tô você tá misturando. Tô misturando. Você quer cebola? Você quer uma cebola pra mamãe? Tá. Ei, Tom. Muito bom, gente. Ela já vai ficando mais mole, então Ó. esse Isso. vai ficar um assim. Que bonitinho. Olha É isso, você falou cebola, cebola, meu então é amor. isso. aqui, gente, já vai Ah, ficando não, uma é pra ela consistência chegar muito mais mole. rápido, é isso mesmo? Aqui, gente, já vai ficando uma consistência mais mole e mais barulhentinho. Olha aqui, ó. Ah, que mentira. Tem gente que coloca areia. Eu não vou colocar areia, porque minha tia tá lá em cima. Mas eu também vou fazer um vídeo aqui ensinando a fazer com areia. Pronto, gente, eu já tô fazendo. Eu tô tentando encerrar uma coisa mais rápido. Eu não tô conseguindo. Segundo eu mudei. Vou pegar, gente, eu vou continuar misturando até dar o ponto. Quando der o ponto, eu volto. Não vou voltar não, porque eu vou usar a ponta. Já tem que ficar na consistência de suave, viu? Ele misturou muita clave. Olha, porque a gente tem que misturar um pouco, porque a clave de engana também. O Tom Parece teve mais só a dentro. cebola, né? Aí chegou ali no Ó. primeiro degrau lá. Ele jogou a cebola pra baixo. Ó. Pra chegar mais rápido que Ele jogou ou caiu? ele jogou mesmo pra mãe dele pegar. Então, olha que diferença, olha isso. Safadinho. Ela ainda não tá no ponto, porque, ó, ela me estica. Eu vou continuar misturando. Gente, eu fiz esse potinho aqui, tá?
E temos uma missão. Eu vou pegar mais missão. Quase, mano. 3 gols aí, não era pra ter sido. Aqui, eu vou pegar mais missão aqui. Aqui, ó. Eu vou botar algumas dessas grandes e algumas das pequenas. Que é bem pequeno. Leite. Você fez Bem o que seu pai mandou levar pão pra mãe? Não, não precisa nem responder. Se a mãe tiver dependendo de um pão pra tomar café. Gente, eu vou botar mais. Eu não sei se tá gravando o que eu tô fazendo, mas vai ter que gravar. É Java Chips, tá, gente? Eu gosto de colocar Java Chips, mas não tá aparecendo porque eu não vou colocar hoje. Java Chips. Não vou colocar hoje. Java Chips, mas tá chegando. Gente, como eu é uma das minhas primeiras vezes, mas não vai aparecer isso aqui, né? Vacilo, mano. Perdoe, pra poder assim. Já tá na hora de você cozinhar. Já tá no apareceu. Mas eu não tô conseguindo, mas tudo bem. Eu vou continuar. Gente, eu não consegui no celular, não. Tá ficando bem mais mole que a normal, né? Por isso que ela tá na consistência exata. Por isso que eu dei aquela consistência mais dura. Porque ela fica melhorzinha. Ela pegando uma consistência melhor. Quando você... Peraí. Quando você consegue começar, ela fica numa consistência melhor e mais massa, ó. Vou fazer uma bolha, gente. Peraí. Ó. Renovando minhas slimes, tá, gente? Fazer todas as coisas pra começar, olha. Essa aqui, ó. Bem molenga. E 6 vira consistência, não dá, né? Chegando. 6 gols. Ai. Peraí. Vai fazer outro. Peraí. Não pode, gente. Enquanto ela ainda não tá clara. Não. Então, gente, ela tá já tá. Agora eu vou ver. Vou pôr o pote. Não faz muito parte. Aí, agora eu clique. Fazer melhor. Gente, eu vou colocar a pelada pra quem não sabe, ó. Estica. E aperta. Gente, não tá indo. Eu vou tentar. Não tá. Então você vai melhor. Não foi. Vamos lá. Agora fazer o flip. Quem não sabe o que é flip é aqui, gente. Você pega, tá pra cá, você tá pra cá. Mais rápido, porque devagar não dá. Até eu às vezes não gosto. Tá um pouquinho por dentro. Agora vamos botar essa. Tirar aqui esse pedaço. Já disse que a Claudinha ganhou. Além de estar na câmera, eu vou ensinar a fazer a Claudinha no Coca-Cola. Calma, agora vocês acham que é mais fácil que eu consigo preparar pra vocês.
Então eu vou pegar e botar essa. Ó, quando eu consigo botar aquela outra cloud. É pra isso que você tem que fazer todas as tasks que eu fiz e mostrar pra vocês. E eu vou mostrar lá e vou mostrar pra vocês que gente, ó. Seu celular? Seu celular ou a chave do carro? Se vocês não gostarem, gente, A chave do o carro. problema é de vocês. Misericórdia. E o celular aí, velho? Não, mano. Ai, meu Então, Deus. gente, eu vou só Ai, ver ai. pra mostrar pra vocês, porque eu já não Só sei você mesmo. muito. Gente, eu já não sei muito bem. Eu já não sei muito bem, agora eu vou checar ela. Vou ter algumas coisas. Gente, vocês vão ter que comer biscoito, porque o bicho só dá pra barriga. Eba! Gente, Tem salsicha também. Muito se bom. quiser. muito bom. Adoro Mas eu isso. acho que eu vou Olha aqui, comer gente. Tem várias miçangas desse tipo aqui. Misturado com esses javas chips bem pequenininho que aqui tem. Bem pequitico, ó. Vamos aqui. E também tem, peraí, gente. Também tem esses tijolinhos. Pronto. Não, gente, não é uma tijolo, é bolinha também. E bora. E, gente, eu só espero que vocês tenham gostado desse outro vídeo.